Ah, galera, hoje não vai ter vídeo. Desculpa aí, galera. Mas hoje tá difícil. Vou ficar jogando aqui. Querem saber? Ó, editor, pode ir embora. Tá despedido. O quê? O que foi que você disse? Agora eu vou só jogar, não vou fazer mais vídeo pra internet. Não tem como. Galera, hoje eu vou mostrar pra vocês o que esse celular gamer tem de melhor. Sim, o ROG Phone 5S Pro. Então vem comigo que você vai ficar de cara. E nesse review eu vou explicar pra vocês tudo que esse celular tem de novo. E são 5 pontos bem importantes. Número 1, desempenho. Número 2, tela. Número 3, som. Número 4, bateria. E por último, e não menos importante, número 5, tudo que você pode fazer para jogar nele, que é um absurdo. Galera, estamos aqui com o processador mais forte do mundo, sim, Qualcomm Snapdragon 888 Plus, 18 GB de RAM, sim, esse celular tem mais RAM que o meu PC gamer. 512 GB de armazenamento, vocês estão ligados que é isso? Dentro desse celular gamer. É muita coisa. Vamos para a tela agora. A tela do ROG Phone 5S Pro é AMOLED. Taxa de atualização de 144 Hz. Deixa seu jogo voando, fluindo muito mais. Cara, coloca uma comparação aí pra galera entender o que é 60 Hz, editor. A diferença é muito grande. E você acha que é só isso? Galera, uma coisa que muita gente não sabe, mas esse celular, ele tem a resposta de toque à tela de 360 Hz. Sim, então basicamente você toca mais rápido, basicamente você atira mais rápido no seu inimigo. Então se você estiver jogando um celular desse, o ROG Phone 5S Pro ou até o 5S, você vai matar seu inimigo mais rápido. Sim. É isso mesmo que você tá ouvindo. Cara, se você parar pra pensar, isso aqui é quase um cheat, mano. Chitou ou não chitou? Um bagulho animal. Se liga nisso aqui. Você acha que isso aqui é uma borda no celular? Você tá achando que é uma borda? Nada disso. Isso aqui são duas caixas de som frontais, galera, que fica aqui na frente. Pra você ter noção, eu tava testando o celular no meu outro quarto, as minhas filhas no outro. Elas falaram: Que que som é esse que que tá tá rolando rolando aí? aí? Tá Tá rolando a rolando a festa? festa? Pai, não, falei, tô jogando aqui no meu novo smartphone gamer, cara. Só isso. É muito potente, muito imersivo também. É essa a palavra correta pra falar. Não. Não, e o mais legal disso é que, claro, eles pensaram na gente que é gamer e colocaram entrada de fone, né? Isso é óbvio. Mas você acha que o quê? Ah, ele pensou porque tem entrada de fone, mas quase todo celular tem. Não, todo celular não tem. Aqui embaixo, quando você coloca o seu cooler, ele tem mais um. Para não incomodar você quando você estiver jogando, então você vai ligar onde? Vai ligar aqui embaixo. E o carregador também tem entrada aqui embaixo, então você pode jogar sem nenhum fio te atrapalhando, galera. Isso aqui é muito bem pensado pra gente que é gamer. E aí você me fala: Mas pai, eu não jogo em celular porque a bateria acaba muito rápido. Seus problemas acabaram, galera. Sim, com esse celular, pra você ter noção, ele não tem uma bateria dentro. O ROG Phone 5S e o Pro tem duas baterias. Sim, galera, cada uma de 3.000 mAh, totalizando 6.000 mAh, o que você vai poder jogar muito, meu querido. E nenhum celular comum tem essa potência de bateria. Além disso, o carregador é super rápido, 65 watts. Então, além de carregar rápido, você pode usar muito, mas por muito mais tempo, o seu celular gamer. Galera, agora chegou o momento da gente testar esse monstro aqui, sim, galera. E ó, a diferença principal entre esse que eu tô usando, o 5S Pro, para o ROG 5S sem ser Pro, é usar triggers do 5S Pro. Ele vem aqui embaixo com mais dois para você deslizar. São seis botões no total. Como vocês estão vendo aqui, são dois do cooler. Esses dois aqui em cima, né? Para a gente mirar e atirar, configura do jeito que você quiser. E mais dois embaixo. No S Pro, ele não vem com esses dois aqui. E também ele não vem com esse cooler, mas você pode comprar separado. Eu, como gosto de tryhardar mais, então eu uso seis botões aqui. Já estou configurando construção e muita coisa nesses seis botões. Lembrando que você pode comprar o cooler também para o 5S Pro e colocar nele e ganhar mais dois botões que vem aqui no cooler, beleza? Bora lá, galera! Então já estou caindo aqui do ônibus mais famoso do mundo dos jogos, o Fortnitezinho. E eu vou mostrar para vocês tudo que esse celular gamer pode fazer, tá? Estamos aqui agora pronto para configurar meus Air Triggers. O que seria Air Triggers? São esses gatilhos, galera, ó, que tem aqui em cima. Nem dá para ver, você nem percebe que tem, né? Só eu encostando aqui, ó, para vocês verem eu atirando lá no jogo. Olha isso. Tá vendo? Se eu não te contasse, você nem ia perceber, ó. Eu consigo aqui, ó,
selecionar, consigo atirar. Com os botões do cooler eu já personalizei pra mira aqui, ó, pra construir, tá vendo? E agora eu vou mostrar pra vocês aqui que legal o que eu posso configurar. Eu arrasto aqui pro lado e aparece o Game Genie, onde eu posso clicar na opção Air Triggers. Clicando aqui nessa opção, como vocês estão vendo aí na tela, eu consigo configurar o Right ou Left. Consigo colocar a opção de tocar, opções de botões da partição dupla, que este único botão vira dois botões, então vai tudo da configuração e do seu gosto. Posso colocar para deslizar, eu posso deslizar ele tanto horizontal quanto vertical, e também posso deixar desativado. Eu já coloquei aqui, eu vou mostrar para vocês, tocar, eu coloquei bem em cima aqui, ó, já ativei ele, liguei ele aqui, arrastei e coloquei em cima do meu tiro, que eu gosto de atirar, eu acho que faz sentido para mim eu usar o air trigger direito aqui para atirar. Com o esquerdo, eu coloquei aqui, ó, simulação toque, eu posso escolher o que eu quero, só arrastar ele aqui e colocar em cima da mira, tá vendo? Já está configurado em cima da minha mira, fecho aqui, agora eu uso o left para mirar e o right para atirar, tá vendo? Tudo isso vocês estão vendo ali, ó, na minha mão. E que nem eu falei pra vocês, você nem percebe que tem esses gatilhos aqui, mas te ajuda muito. Além do ROG 5S Pro, eu tenho mais dois botões aqui embaixo, os configuráveis. Pra você que joga jogos, pode... você que joga Fortnite, pode colocar construções, baixar, pular. Você que joga Free Fire, você pode colocar aqui o gelzinho do jeito que você quiser, tá? Isso tudo é configurável. Eu já coloquei aqui no Fortnite, ó, a escada. Aqui eu coloquei já a escada e aqui eu já posso colocar a parede, tá vendo? Então, só com os botões que tá aqui do cooler. Mas se vocês gostarem bastante, eu prometo que eu trago pra vocês aí uma série do Noob ao Pro, quem sabe aí, testando as minhas habilidades no celular. Vocês sabem, né? O pai também é noob, faz parte. Também no Game Genie você pode escolher aqui a atualização de taxa da sua tela. Você pode colocar 60, 140, 120, ó. Que nem eu tô fazendo automático. Eu gosto de jogar aqui no máximo, né, galera? 144 Hz. E olha o caboclo vindo com o carro. Sai fora, irmão, sai fora. O maluco me jogou pra longe. Mano, eu tô testando o celular aqui, irmão. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Olha ele, olha ele. Dei bala. Fui pro lobby. Galera, e aqui também no Game Genie você consegue configurar uma mira. Olha só que louco, eu já configurei a minha aqui, mas você pode mudar, que nem vocês estão vendo na tela. Você pode colocar o tamanho da mira que você quiser, a cor, e tem várias opções. Isso aqui é muito, muito legal. É bem personalizável essa mira aqui. E aí você fecha, pronto, tá lá. Você coloca a cor que você quiser, o tamanho que você quiser, e até muda a opacidade. E olha só que legal, galera, os air triggers aqui, que nem o... Configurei para vocês a minha mira, né, e o atirar, eu também consigo controlar todos os outros. Se eu sacudir, isso aqui é muito louco, velho. Se você sacudir o celular, eu coloquei aqui para vocês verem, ó, sacudir o celular, tá? Vamos lá, deixa eu pegar minha arma, ó, vou atirar, eu dou uma sacudida, ele carrega a minha arma. Eu configurei isso, é tudo configurável do jeito que você quiser. Se você quiser sacudir e ele pular, ele pula. Já parou pra pensar? Que doido. Aqui no controle de movimento, você pode adicionar outros botões, ó. Inclinar pra direita, também você pode colocar um botão. Inclinar pra esquerda, pode ser outro botão, né? Uma outra ação. Inclinar pra trás. Eu gosto de sacudir, achei que faz sentido. Da hora que você dá uma sacudidinha assim, ele carrega a tua arma na hora. Toque na traseira, também que nem a gente falou. Eu posso colocar aonde eu quiser. Clico aqui no left, que nem vocês estão vendo aqui, ó. Left. Clico aqui em deslizar para a direita, posso selecionar deslizar para a direita ou esquerda, ou deslizar para somente a esquerda ou somente a direita. Você pode colocar do jeito que você quiser, você arrasta o botão e coloca onde você achar melhor. Eu coloquei aqui na construção do chão e o direito, como vocês estão vendo aqui na tela, eu coloquei para fazer a casinha aqui, para tampar nossa casinha. Também temos os botões do cooler, que nem eu falei para vocês, já coloquei os botões do cooler aqui na parede. E já coloquei aqui o right na escada. Então tudo isso aqui é configurado a gosto, do jeito que você quiser. E você acha que eu não deixei um bônus? Mas o bônus, galera, se liga nessa tela. Você tá vendo essa tela linda, maravilhosa? Se mexe, gamer, RGB. Você pode também personalizá-la do jeito que você quiser, como estou mostrando pra vocês aqui. Quando você ligar um acessório, se você quiser colocar aqui, mudar o que aparece na tela, olha só que legal. Você pode personalizar essa tela, mudado, ó, conectado. Se quiser colocar da forma que você preferir. Se você também não quiser, você pode desativar, simplesmente desativar ele aqui na opção, tá vendo? Você clica aqui e desativa, ou deixa
ativado. Também tem o modo X, né? Que é o modo brabo. Também temos aqui a tela ativada. Temos recarga normal, que aqui você pode colocar, olha só que da hora, que quando estiver carregando, ele vai ficar ali mostrando a porcentagem que está carregando, sem você precisar ficar ligando a tela, assim, olha lá quanto que ele tá, ó. Tá mostrando ele carregando ali a porcentagem que ele vai ter, e você pode personalizar tudo do jeito que você quiser, inclusive é isso que eu vou fazer agora, ó. Tem Game Start, recebendo chamada, tem muita coisa legal, mas olha só, vou personalizar agora aqui no maisinho. Você pode colocar efeito de imagem, efeitos de texto e assinatura. Vou colocar efeito de texto aqui. Pai, joga, coloca um ok. E além disso, eu posso escolher animação. Olha só que doido. Foguete, glitch, transição. Tem aqui o cartaz, o aleatório que ele vai ficar mudando. Olha que doido esse. Esse é bom demais. RBC. Galera, tem milhares de fontes, milhares de cores. E tudo isso quando você colocar, aí você clica em salvar, certo? Coloca o nome que você preferir e pronto. Pai joga. Top, galera. Já pensou? Estou aqui na mão com esse lançamento que chegando agora no Brasil. ROG Phone 5S e o ROG Phone 5S Pro. Vocês acham que viram tudo? Viram nada. Isso aqui foi só um pedacinho. Eu não mostrei quase nada do que esse celular é capaz, galera. Sim, o celular mais potente gamer do mundo. E lembrando para vocês que vai ter meu cupom de desconto de R$1.000 para você comprar agora o ROG Phone 5S. Então corre, é Pai ROG 1.000. É R$1.000? É muito desconto, galera. E aproveita, se inscreve no canal, deixa seu like aí que eu vou trazer muito mais conteúdo testando eles para você aqui e jogando, tá? Então eu garanto que você vai curtir. Então é isso, galera. Bigodinho, bigodinho, ao infinito e além, guys. Até o próximo vídeo. Outros vídeos e deixa seu likezinho.